ist ein Speer. Granat heraus! We are losing objective Charlie. Kind of a sick guy. We have taken objective butter. We have lost objective Duff. Terminar de pegar o E aqui, daí. Daí já vamos. Já. Pronto. Halfway there, the enemy has the upper hand. We have lost objective butter. Thank you. Morreu. Fiz uma égua. Ah, bom, mano. Desgraçado. Essa arma é muito legal, cara. Errei. Eu sou burro pra caramba também, né? Tem que considerar isso. Tá bom. Ah, gastei tudo, agora não tenho pra atacar no tanque. A munição! Ich brauch munição! Os caras dando a volta aqui, galera. Maluco, eu vou morrer aqui. Os caras estão dando a volta. Ah, mano! Como que você me matou, cara? Não é possível. We have lost objective Charlie. Olha lá eu passando em cima do fogo de novo. Aufpassen, feindlicher Speer gesichtet. Pensam que tem alguém deles aqui atrás, pô. Não, não tem não. We are losing objective Duff. Oh, deve ter sim, porque olha o D lá de novo vindo pro saco. Vou voltar, não quero perder aqui atrás.
We have lost objective Duff. Yep, right now. Sturmsoldat in Sichtweite! Vai, nesse que eu vou no outro, tem aqui, ó. Tentar dar a volta, eu não sei se é possível, mas vamos tentar. Ah, filho do mal! Putz, era só ter tido um pouquinho de paciência. Tô no meio do tiroteio aqui. E agora? E agora? Quem é quem aqui, Jesus? We are losing objective Duff. Eu tô com a impressão que eles estão todos aqui do meu lado, mas eu tô com 11. Olha lá, não tem o que fazer, pô. Saí no meio do tiroteio já. Então tá no D. Tá difícil, hein? Tamo perdendo agora. Acabaram de passar pra frente, ó. Cara lá, ó. Oitenta e quatro, 87. Adiantar lá no B e pegar o A, vamos ver. Dá pra subir aqui não? Não dá.
We are losing objective butter. Oi, tá aqui. Tem gente lá dentro. Acertei um tiro. Pô, essa arma aí é boa, hein? Um tiro só mata. Precisava liberar ela logo. Esse tal de Martin. Oxe, mas de novo no meio do tiro. Inferno. Sacanagem isso aí. Ah, vou morrer. Nem sei se tem gente lá, mas tá todo mundo metendo bala, então vamos meter bala. Bem disputado esse. Tchau.